Bom dia, pessoal, tudo bem? Olha só, hoje eu vou fazer uma aula, provavelmente em etapas, porque ela não é difícil, mas também não é fácil. Na verdade, ela não é impossível de ser feita. Eu já fiz ela, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês essa imagem aqui, ó. Essa imagem é uma foto real de uma taça com burquinhas, bolotas, pelotas. Tem cada região, o pessoal conhece por um nome. Aqui, ó, já é a pintura que eu mesma fiz. E como tem muita gente que pede essa aula, eu vou gravar ela, tá? Então, a primeira dica que eu vou dar é. Vejam aqui, ó, que o risco tá bem clarinho, tá? Como há uma transparência, o ideal é usar um carbono azul, tá? Eu uso esse, ó. Compre qualquer papelaria e na hora de riscar, riscar ele bem fraquinho. Então, vou estar disponibilizando esse risco. Não é risco criado por mim, tá? Vejam que é uma foto real que eu achei no Pinterest. E aí eu achei legal, achei que deveria pintar. Mas eu tirei o risco da fotografia, na verdade. Daí eu vou deixar disponibilizado na minha página no Facebook. O link vai estar na descrição abaixo do vídeo, tá? Então, daí curtem, compartilhem, comentem. Qualquer dúvida, deixem um comentário aí, tá? Então, a primeira dica é usar um carbono azul e riscar bem fraquinho. Por que que o carbono azul e riscar fraquinho? Porque, por ser transparência, tem aqueles carbono amarelo. Eu uso carbono amarelo também. O vermelho, o verde eu não gosto. Mas para depois não aparecer esse risco, esse carbono de fundo, entendeu? Então aqui, ó, eu peguei, fiz uma misturinha de cinza claro, ó, cinza claro com o turquesa. Uma proporção um pouco maior de cinza para um pouquinho só de turquesa. Vou usar um pincel Pitot número 6, Condor, da referência 462. E aí eu vou quebrar esse branco do tecido, tá? Vou passar no prato o pincel, tiro bem o excesso e ainda tiro o excesso num pano, tá? Deixa só a sujeirinha. E eu vou fazer isso em todinha ao redor dessa pintura. Com a mão bem levinha, tá? Essa pintura vai bem pouquinha tinta, gente. Muita gente questiona, mas não vai sair na hora de lavar? Não vai sair na hora de lavar. É por isso que chama tinta de tecido. Aplicou no tecido, respeitou o tempo de secagem, sendo fraca ou sendo forte, ela vai fixar no tecido. E aí, como por cima mesmo, tá? Por cima de todo o risco. Aí, como é uma pintura um tanto complicadinha, vamos dizer assim, eu vou fazer ela por etapa, até porque eu trabalho aqui na fazenda, daqui a pouquinho eu tenho que parar, fazer o almoço do funcionário e mais tarde eu continuo. Aí a parte das bolinhas mesmo, das burquinhas, pelotas, bolotas, sei lá como cada um conhece, tem que fazer o fundo dela, que são aqueles coloridos que tem dentro dela, esperar secar para depois a gente dar a luz. Então, por isso tem que ser feito em etapas. Então, quem tiver a curiosidade e a vontade de aprender essa transparência, vai procurar todos os vídeos. Ok? E ó, eu vou fazendo um fundo nela
De fora a fora, ó. Bem suave. Isso eu vou fazer ao redor da pintura todinha, do risco todinho. Lembrando, pego lá no prato, tiro o excesso no prato, tiro o excesso no pano e venho só com a sujeira desse pincel mesmo, para não ficar marcado. Pode passar em cima da burquinha? Pode. Deve. Porque como a burquinha também é vidro e também tem um fundo transparente, é o ideal, tem um espelhinho aqui, é o ideal passar por tudo. Lembrando, não tô copiando nada de ninguém, não é uma releitura. É na verdade, eu já estou releiturando ela, porque eu mesma já fiz, mas não era uma pintura, era uma fotografia real, como eu mostrei ali no computador. Eu gosto de mostrar, porque sempre tem as do contra, né? Que, ah, mas você copia. Na verdade, tudo é cópia, né? Se eu estou tirando mesmo de uma fotografia, não deixa de ser uma cópia, né? Tudo que se recria a partir de uma outra imagem é uma cópia. Se é fotografia, se é uma releitura de uma outra pintura de um outro artista, é cópia. Vejam que, ó, é só mesmo para quebrar o tom do branco, porque por ser uma transparência, branco no branco é complicado. Eu estudo bastante uma imagem antes de recriar ela. Agora aqui, ó, deixa eu virar um pouquinho. Ó, aqui é a luz dela, ó, tá aqui. A claridade tá aqui. Então eu vou passar, escurecer um pouco mais para trás da burquinha, ó. A burquinha tá aqui, eu vou sombrear, fazer essa sombra para trás delas, ó, tá? Para cá, ó. Porque aqui eu quero que fique totalmente branco o tecido. Quero deixar um beijão aqui para todas que me acompanham. Principalmente para Lucijane, minha amigona fiel, que eu ainda nem. Nem conheço pessoalmente, mas tá presente, bem presente na minha vida mesmo pela internet. Solene Fernandes, a Tânia Tassi, que realmente implorou muito para mim fazer essa aula. Eu demorei bastante para pegar ela, porque realmente eu até eu que já pintei ela, é uma pintura um tanto temida de se fazer. Ah, entre outras, se eu for dizer nome de tanta gente que quer aprender ou que eu converso, tem Lenice Venturini, minha amigona também, a Dineia, quem mais? A Leidiane. Ah, é tanta gente que às vezes a gente esquece. A Irmã Custódia, saudade de conversar com a Irmã Custódia. A irmã Mércia. Ai, é tanta gente. Gente, eu tô falando irmã porque são daí pessoas da minha igreja. A gente tem esse jeito de se comunicar entre irmãs, mas somos todas irmãs, né? De uma certa forma, de coração, de fé, de trabalho, de todas as formas. Beleza, ó. Tá feito o fundo. Aparentemente, não tem nada, né? Só uma sujeira mesmo, ó. Eu tento deixar bem uniforme, ó. Ó, aí vejam que aqui eu deixei mais escuro em cima das burquinhas e aqui eu já deixei mais claro, ó. Sempre usando uma foto de referência ajuda muito. Ontem eu separei umas 12 imagens de taças, vinhos, garrafas de vinhos, uvas, que eu tô com vontade de pintar.
Às vezes demora tempo, porque poucos entendem. Eu tenho um serviço na fazenda, eu não posso, não tenho disponibilidade para ficar fazendo muita aula, bem que eu queria, sabe? Encher meu canal de aula, mas nem sempre dá, né? Então eu peço a compreensão de todos aí. Agora eu vou começar a usar vários pincéis, tá? Dependendo do espaço que eu tenho dessa pintura. Principalmente a referência 421 da Condor. Número 6, número 4, número 2, número 0, tá? E também esse pincel aqui é um lixadinho da Tigre, referência 815, número 8. Eu uso em alguns pontos também. Então vamos lá, agora eu vou começar com o número 4 da Condor, referência 421, ó. Ele é pequenininho, achatadinho, bem apropriado para partes mais fininhas assim, ó. Então vamos lá, pessoal. Eu vou começar e já vou parar porque já tá dando hora de eu ir para minha cozinha fazer a comida. E aí depois eu vou publicando um a um conforme eu for fazendo. Para começar, eu vou usar o turquesa, cinza ônix, verde pântano, não, esse é preto, verde pântano, tá? E azul petróleo. Deixa eu achar meu azul petróleo. Azul petróleo. Azul petróleo. E lógico, branco para dar luz. Também vou usar. Cadê? Aqui. Esse é o cinza chumbo. Cinza chumbo. Na verdade, eu vou usar tanta cor aqui, gente, que parece que é até mentira para essa pintura. Então, usando a minha foto de referência, eu vou analisar onde tem cada cor e eu vou entrando com cada cor. Vou iniciar com o turquesa. Molho o pincel em pé assim mesmo, tá? Ó. Podendo molhar as duas pontinhas, os dois lados da cerda. E daí é bem na questão de percepção de onde tem luz e sombra. O porquê que eu gosto de fazer esse tipo de pintura? Para você aprender aonde você pôr as cores. É, olhando a referência, você olha lá, ah, mas aqui não tem essa cor. Então, você vai lá e põe essa cor no lugar que tem lá na foto. Agora, não lavei meu pincel, com o cinza chumbo. Lembrando, essa pintura pode não ficar igual à outra. Porque se eu fizer ela 10 vezes, 10 vezes ela vai ficar diferente, tá, gente? É, até porque os lotes de tinta vai mudando, dependendo do tempo de uma pintura para outra. E aí você pode não lembrar todas as cores realmente que você usou, tá? Então, deixando isso bem claro. Aí eu coloquei um pedacinho de cinza chumbo, de cinza ônix. Volto com um pedacinho do turquesa. E já espalho, ó. Aonde eu quero mais luz aqui, mais claro. Eu lavo meu pincel. Agora eu falei, não falei que usar o cinza claro também, o cinza claro. Eu vou falando as cores, tá, pessoal? Porque vai mudando muito, vai variar muito as cores, ó. E vou completar aqui com o cinza claro. É praticamente da cor do tecido e do fundo que eu fiz. Por isso que depois fica com aquele efeito de transparência. Porque parece que não fez fundo, que não tem fundo. Ó.
Cinza claro. Aqui eu vou pôr já um pouquinho de cinza claro também. E tem que ser feito etapa por etapa. Não adianta fazer, meter tinta em tudo e depois vir sombreando e dando luz. E aí, eu não vou lavando meu pincel, só se realmente quando eu pegar tintas muito escura. Agora eu peguei um pouquinho de azul petróleo, apliquei, limpo no paninho só, molho um pouquinho de verde pântano e eu vou passar por cima, ó, da onde eu passei o verde, o azul petróleo. Por isso que vai dando esse tom que depois a pessoa fala: "Mas que cor que é essa?" É várias, porque vai mudando os tons. Porque você vai mesclando, ó. Aí, ó, com esse pincel já bem em pezinho, ó, eu já vou vir com a sujeira dessas duas cores e já vou, ó, dando o formato aqui, ó. Vejam que já vai formando. Pincel bem em pezinho, número 4 da Condor, referência 421. A mão bem abaixo, porque eu quero firmeza. Nunca se esqueça, precisa de firmeza, pega bem aqui, ó, tá? Que você vai ter firmeza na sua mão. Precisa de leveza, leva mais acima. Gente, esse barulho, esse converseiro é o rádio amador da fazenda, tá? Às vezes atrapalha um pouquinho, mas dá pra ir tocando. Ó, veja que daí eu pego o pincel bem em pezinho, ó. Ó. Em pezinho mesmo. E já. Veja que já começa a criar a forma. Pincelzinho em pé. Eu vou ajeitando o pincel na minha mão conforme eu vejo necessidade. Vou pegar um pouquinho de cinza chumbo, cinza ônix. É tanto cinza aqui. Ó. Aonde? E vou olhando a minha referência, tá, gente? Lembrando, gente, que eu tô olhando uma referência, por isso que eu vou colocando tinta bem aleatório. Vou pegar o cinza chumbo com o pincel bem em pezinho e a mão bem firminha. Eu já vou fazer o traço aqui, ó. Em nenhum momento eu lavei o pincel ainda, só fui limpando no paninho. Porque essa é a intenção, é deixar o pincel mesclado de cores para dar os tons que eu quero. Aí cada um vai se adequar com o pincel que achar mais interessante. Eu prefiro esses devido a eles encaixar em todo o espaço que eu quero. Agora eu já vou pegar um 6, também da referência 421 da Condor. Gente, não sou patrocinada para estar fazendo propaganda não, tá? Bem que eu já pedi, mas ainda não consegui o patrocínio. Mas é o que eu tô usando, então eu tenho que ensinar se alguém quiser chegar ao ponto de fazer, tentar fazer igual. Agora, eu molhei o pincel no cinza chumbo, fui lá no meu prato, bati o excesso, peguei um pouquinho do cinza claro e misturei, bati, bati, bati ele no pratinho. Ó, tirei a sujeira e eu vou começar a fazer a sombra que tem ali na minha foto. Ó. Fácil não é, tá? Mas também não é impossível. Tá, ó, é só com a sujeira mesmo desse pincel. Por isso que eu falo que vai pouca tinta. E tem pessoas que acham que vai sair. Não vai sair.
Aí eu trabalho bem, ó, tipo lixando esse pincel aqui no tecido, ó. Aí algumas partes que eu quero um pouquinho mais escuro, eu venho com cinza chumbo puro, ó. Vejo aonde eu quero mais escuro, que tá aqui, ó. Já espalho, ó. Aqui, ó, ele tem um pouco de luz. Eu vou pegar o cinza claro. Ó, aplico. E já espalho. Agora eu vou pegar o branco com esse mesmo pincel, tá? E eu vou bem suave, bem tranquilo, devagarzinho, vou pondo essa luz. Eu aplico, tiro o meu excesso do pincel, venho e espalho. Vai ter alguns pontos que eu vou dar pingos de luz e deixar, porque eu quero realmente aquele brilho, né? Agora eu vou fazer, ó, molho o pincel, passo no pano e tiro, viu que só ficou a sujeira. E eu vou entrar aqui, ó. Aí é os pulinhos do gato. Molho, tiro o excesso e vem com a sujeira. Se eu for, porque eu não quero um branco branco. Vai ser uma pintura bem demorada, provavelmente de várias etapas. Eu ainda não sei fazer vídeos acelerados, igual eu vejo no. Eu devo ter um aplicativo, alguma coisa, mas meu tempo anda tão escasso que eu ainda não fui atrás de aprender isso, não. Para ir gravando e já acelerando. Eu vou aprender, devagar eu aprendo. Sou meia chucrona. Amanheci com a minha mão meia dormente hoje. Mas vamos lá. Eu já vou parar porque eu já tá dando hora de fazer o almoço. Aí, com o branco. Com o branco e o pincel menor, que é o 4, eu vou molhar o pincel, ó, de um lado só, ó, aqui tem tinta, aqui não. E vou começar a iluminar aqui, ó, já deixar pronto. Aqui tem um risquinho, aqui tem outro, aqui tem um pingo. Aqui, ó, eu vou pôr a tinta. E espalhar um pouquinho. Depois eu venho e deixo um pinguinho mais forte. Aqui também. Aqui também, ó. Alguns leves risquinhos. Sempre olhando a referência, que é o X da questão, para quem quer tentar fazer a transparência igual a que tá na fotografia. Reforço onde eu quero um pouco mais claro. E daí por diante. Já já eu volto para continuar nossa aula. Até a próxima!